Olha que interessante a diferença do projeto no papel e a escolha no canteiro. É muito legal essa parte. A Terra vai dar continuidade então com a Lelinha para escolher todas as espécies, ir passeando, demonstrando e até acho que vai ter aí um cafezinho com a Dona Elô, que ela vai receber a Lelinha, amiga de muito tempo. Vocês vão ver que elas vão colocar a prosa em dia e vai sair um jardim maravilhoso. Que lugar lindo! Incrível, né, Lelinha? Aqui é mágico. Gente, maravilhoso. Terra, que planta é essa? Isso é uma bismarca, palmeira azul. Olha como ela é incrível. Olha a coloração dela. Maravilhoso. Isso aqui é uma palmeira super adulta, né? Gente, mas vocês têm muita coisa. Tem muita coisa. Olha aqui, essas aqui são as cicas? Cicas, temos cicas tronco único, tronco duplo, tronco triplo, ó. Essa aqui, por exemplo, é uma triplo, ó. Aqui embaixo nós temos algumas forrações, agapantos. Ali nós temos o liriops verde. Gente. Tudo isso pro cliente, né, poder enxergar e escolher mesmo o que ele quer. Que legal. Quer dizer que lá onde nós fomos, que a gente estava com o André e com a Sarita, é o campo de produção. Isso. E aqui você tem um grande jardim de amostragem. Isso, de amostra. Que legal. Olha essas árvores. Essas árvores, por exemplo, todas você tem. Então, se a gente quiser escolher uma, todas. Pode. Pode escolher. Aqui, igual eu te falei, nós temos uma amostra, né, de jardim mesmo, para a pessoa poder visualizar como a planta ficaria no jardim, né? Que maravilhoso. Isso aqui é uma árvore? Isso é uma árvore. Ela foi uma árvore recuperada. É o resedá. É o resedá? É. Só que muito adulto, né? Essa planta tem aí uns 20 anos. Gente. Né? E aqui nós temos 3 resedás. Gente, olha que linda. Eu achei que a resedá era só aquele tronco fininho. Não. Ela aumenta muito, né? Conforme a idade. Gente, que coisa linda. Linda, né, Lelinha? Olha isso, Terra. É. Aqui maravilha. Nós temos a licuri, que é uma planta extremamente linda também. Essa daqui? É. Olha que coisa. A gente trabalha bastante com ela. Olha o tronco dela, tá vendo? Não repara que eu tô com os mosquitinhos. Por isso que eu tô de manga comprida. Tô no campo, tá no campo, tô na fazenda, tá no mato. Tô no mato. Ah, é por isso que eu sempre tô de manga comprida. Elô! Elô! Oi! Minha amiga! Este é o seu santuário. Esse é o meu santuário, seja bem-vindo. Que delícia, meu amor. Você tá de parabéns. Obrigada, Lelinha. Sua filha é um espetáculo na Terra. Amor. Nos recebeu super bem. Estivemos com a Sarita e com o André no campo de produção. Sim, marcamos as plantas, as palmeiras, legal. Palmeiras é elegantes. Fizemos um tour lá também. Agora isso aqui é um sonho, Elô. Meu Deus, a Terra tava me mostrando. É muito legal. E aqui tem mais coisas que a gente vai usar? Aqui nós vamos ter todos os arbustos, forrações, né, os chás que nós vamos colocar. Né? Ah, então vamos Lógico, ver, que delícia. Porque os alecrins da vida também, né, que é muito legal, interessante para colocar nos temperos, né? Para ser tudo aqui. Aqui mesmo, nesse vaso, nós temos alecrim. Por exemplo, nós temos que aqui... Que é imprescindível, né, que gente? Que é o alecrim para você colocar nos seus temperos, nas especiarias. E temos o açúcar, tá vendo? Açúcar? Açúcar. Pode comer? Pode comer açúcar. Certeza? Com certeza. Temos hortelã. É açúcar? É açúcar. Como assim é açúcar? Açúcar é uma planta? Açúcar é uma planta. Maravilhoso! Que você pode adoçar, faz o chá, tá? E pode colocar e a folha. Adoça é com essa folha. Uma ótima opção, né? Amei! Thank you.
parte de interiores já está definida, todo o layout, o projeto que eu te entreguei. Uhum. Com aquele layout, você já consegue começar o seu trabalho de luminotécnico. Isso, o que eu te falei aquele dia foi justamente isso. Eu preciso, o luminotécnico, ele vai com o layout definido. Certo. Sem determinado, que tipo de sofá, se vai, por exemplo, se vai um sofá, sim, ali, é o que eu precisaria saber. Certo. E hoje aqui na obra, né, fica muito mais claro, porque a gente vai trabalhar alguns detalhes. Sim, né, sim. Que, por exemplo, a gente estava conversando lá na obra sobre essa parede, né? Sim. Você tinha me falado que estava pensando em alguma coisa para esse, para aquele muro, na verdade. Sim. Esse muro, ele é inteiro revestido com granito rústico. Certo, legal. A gente precisa... tem um detalhe, nós vamos ter paisagismo também. Uhum. Mas eu queria valorizar essa pedra de alguma forma. Certo. Eu pensei na possibilidade de a gente trabalhar um perfil de LED ou uma fita de LED escondida no próprio rufo. O que você acha? Aí faria ele um pouco mais, uns 2-3 centímetros avançado. Pouco, né? O que a gente precisa saber? Por exemplo, como que vai ser a característica do granito? Porque esse tipo de efeito é para valorizar a textura do granito. Sim. Eu tenho um recurso que eu costumo fazer muito, que eu gosto um pouco mais, que é jogar no chão, colocar o ponto de piso no piso. Por quê? Como conceito de iluminação, sempre aquele dia, inclusive, eu te falei. Uh-huh. O projeto de iluminação, você não precisa ver fonte de luz. Quanto menos fonte de luz você ver, melhor. Sim. Você ver, melhor. Certo. Então, o que seria a sugestão? A gente coloca o ponto no piso, aí, trabalhando com o paisagismo que já vai esconder a fonte de luz, certo, a gente projeta essa luz que banha do solo e vai banhando toda a parede. Certo. A gente valoriza tanto o paisagismo, porque o que tiver na frente desse ponto de luz, a gente vai valorizar a silhueta dela, tem até um efeito, um nome para esse efeito. Tá. E aí a gente valoriza também a textura do granito. Certo. Qual que é a grande diferença? O detalhe. Primeiro, a fita de LED precisa estar protegida, que a gente geralmente usa, sim, um perfil de iluminação. Sim. E a intensidade dela, que a gente fala de fluxo luminoso, tem que ser um pouco mais alta. Tá. A gente tem que... popularmente dizer, vou estourar de luz lá embaixo, sim, que ela vai vir tudo por reflexão e ilumina tanto a parede quanto a reflexão para o ambiente. Legal. Então fica aquela circulação com ela suave, gostosa, meio legal, até veludada, sabe? Eu acho que essa proposta sua é até melhor, porque o granito rústico, ele é em 3D, né? Todo orgânico, isso, arredondado. Porque o nome dele já fala isso, sim, é que ele é rústico, ele não é certinho, sim, lisinho. E se você fizer essa iluminação recuada do piso para cima, ela vai até varrer mais a parede, isso, é porque, né, a gente precisa de uma distância maior. Se a gente, sim, trabalha no rufo, a distância do muro, uhum, para o perfil, do ponto de luz para o muro é muito próximo. Então eu vou intensificar a parte superior e embaixo eu fico com sombra. Danilo, você vai ver no 3D que até aqui tem uma poltrona de leitura. Ah, sim. Que é bem na chegada. Isso. Eu imaginei da gente colocar uma luminária de piso junto com ela. É, que inclusive, quando eu iniciei, estava pensando já no projeto, eu já até tinha meio que imaginado isso e falei assim, tudo que for de piso, luminária de coluna, a gente coloca a luminária, o ponto de luz, o ponto elétrico, sim, no piso. No piso. Então a gente só vai trazer o ponto para cá. A vantagem é que tá ali, ó. O solo, onde vai ser jardim, é fácil a gente trazer para cá. Porque é um recurso gostoso, né? No seu projeto, no layout, eu percebi que, inclusive, ela está até num ponto bem valorizado na sala. Sim, sim. Então, é super fácil de a gente resolver isso. Outro detalhe importante, aqui, eu acabei de falar com a terra, a gente vai colocar uma árvore bem alta para valorizar esse pé direito. Certo. E aí, a gente seria interessante iluminar também, claro, dar um foco nessa árvore, né? E aí, a iluminação dessa árvore aqui, iluminação de paisagismo é uma das coisas que eu mais gosto. Tá. Que vai de acordo com a espécie da planta. Tá. Independente da espécie aqui, o que é a ideia? Que ela seja vista de todos os lados, porque a gente está trabalhando numa casa, né, que tem visão, está tudo integrado. Sim. Então a gente vai fazer meio que um triângulo de pontos no piso, projetando a luz para cima. Tem umas características que a gente vai definir de distância de acordo com a espécie. Certo. Outro detalhe, o brilho dessa luz aqui vai ser diferente da iluminação da sala. Aí a gente fala de temperatura de cor, mas você vai ver, é uma pequena, uma tonalidade um pouquinho a mais do que está aqui. Certo. E isso fica imperceptível para a pessoa que está vivenciando, mas ela brilha. Aí ela brilha e ela se destaca. Legal. Então eu acho super válido. Aliás, essa ideia muito da planta bom aqui, da árvore, eu acho sensacional. Excelente.
que é isso? Dá pra pôr lá? Beli, esse é um luxo, né? Isso aqui eu vou chamar Calatheia charuto, uma folhagem super tropical. Com certeza nós vamos inserir no seu projeto, já que você gostou. E tem a condição propícia pra colocar também, né? Maravilhoso! É, e aqui é linda atrás? É, aqui é a costela de Adão? Nossa, esse costela é um de Adão gigante? É o Guaimbê. É o Guaimbê. Que vai também... Primo da costela, a gente fala. Primo da costela. É. Essa Guaimbê também vai estar na sua casa, tá? No espaço, super lindo, super tropical. Ela é maravilhosa. Agora, tem aqui também... Gente, e essa folhagem? Belinha, então, já que a gente está nessa linha, né, de folhagem. Isso aqui se chama água de colônia. Dá uma flor maravilhosa, tá? Perfume dela. Um perfume. E olha essa folhagem. Gente, que coisa mais linda essa folhagem. É demais, né? Então, já que a gente está nessa linha aí de folhagens, muitas frutíferas, né? Nós vamos fazer um trabalho bem bonito com elas. Muito tropical. Muito tropical, e é. Pouca manutenção. O que é muito importante. Eu adoro. Bom, meninas, eu com vocês, como sempre, vou de olho fechado. Tudo que vocês têm é lindo, é maravilhoso, o jardim que vocês fazem. E eu tô muito feliz de vocês estarem nesse projeto. De fazer parte dessa casa. Nós também estamos muito felizes. Um sonho. Um sonho maravilhoso será realizado. Com muito amor. E com o Pra Verde. E com o Pra Verde. Parede para colocar a obra de arte. Sim. E a gente precisa valorizar com a iluminação. Sim, claro. Então, esse bloco aqui, eu já coloquei 3 quadros na horizontal. Ele vai ser revestido também com madeira. Então, eu queria pensar em alguma coisa para essa parede. Ali nós temos o brise, que ele vai servir de parapeito, que de repente a gente valorizar também, que é um brise em cortem, bem legal. Uhum. E no jantar eu coloquei uma obra de fora a fora nessa parede. Legal. Mas depois que eu levantei o 3D e até aqui na obra, essa parede aqui, eu queria que você já pensasse em alguma coisa para valorizar. Eu tô pensando em propor pros clientes ou uma escultura, ou uma obra bem fininha, e eu queria iluminar essa Sabe obra. Sabe o que é mais engraçado? Que quando eu comecei a fazer o projeto, a idealizar o projeto já na arquitetura do André, tudo isso foi feito. É isso que eu acho sensacional. Uhum. A gente mal trabalhou junto e você já praticamente pediu o que já, eu já tinha até idealizado. Sintonia, né, Daniel? É isso que é legal. A sintonia entre eu e a Sarita foi tão imediata que ela pediu para fazer coisas que eu já havia imaginado antes, então agora a gente só vai refinar os detalhes para sair a melhor solução. O que, que é a diferença aí agora? É o tipo de iluminação para cada um. Tá. Aqui, por exemplo, é onde a gente vai trocar uma ideia pelo seguinte: para iluminação de quadros, nós temos, né, diversos recursos. Sim. Um que é o mais tradicional, que é aquele Aranela. Tipo de iluminação que sai daqui e projeta no quadro. Certo. Era o que eu tinha pensado, mesmo sem imaginando que pudesse ter uma obra de arte aqui. Certo. Porque eu acho que a casa da Lelin e do Guilherme, ela tem esse quê do clássico. Por Sim. mais que seja um projeto moderno, né, mais contemporâneo. Então, acho que aqui, e ainda mais por ser painel de madeira, a gente consegue colocar a fiação, o ponto de luz em onde a gente precisar. Tá. Aqui, nesse, onde vai ser o jantar, eu já penso diferente, que é onde eu, inclusive, quero conversar com você sobre um detalhe da iluminação dos quartos. Tá. Fazer a iluminação do quarto, da parede, dos quadros aqui, através do piso. Legal. A gente vai pontuar um perfil de LED no piso. Uhum. Bem, bem linear, bem discreto. Então você vai estar no ambiente, vai ver aquela luz que você não sabe de onde vem. E o quadro está iluminado. E a iluminação... Mas você acha que vai conseguir pegar essa altura? Consegue. Consegue porque aí depende da especificação da fonte de luz. Por isso que eu sempre falo, iluminação não é luminária. Tá. Iluminação é a fonte de luz, é ela que vai definir. Legal. Então eu preciso só caracterizar qual é a fonte de luz, qual é a potência, qual o fluxo luminoso dela, para poder... E principalmente...
qual que vai ser o índice de reprodução de cor dessa luz, porque dependendo da obra de arte, eu vou valorizar as cores dela. Tá, legal. Agora, aqui que você falou, que é, inicialmente a gente nem havia pensado, como projeto de iluminação, eu queria valorizar a arquitetura do André, do que acontece durante o dia para a noite. Então, em toda a extensão do ambiente, já havia sido previsto um perfilzinho de LED para fazer uma simulação da luz do dia. Certo. Aqui. Tá. O que eu vou fazer agora é trazer isso para cá também. Ótimo. Porque aí vai casar com o que você está falando. E eles ficam livres também, até assim, já que vai ser na extensão toda, para a gente colocar tanto do lado direito ou mais centralizado. Isso. E sabe o que, que é E com o tempo o cliente também vai... Vai. Né? E, o principal é a gente fazer acendimentos separados. Sim. Porque eu não preciso acender tudo de uma vez. Os circuitos, né? Eventualmente, eu vou deixar só essa iluminação dos quadros das obras de arte definida. Então, legal. Acho que é isso que a gente... E é gostoso você falar. Porque, sim. Porque o trabalho é esse. Você vai me falar dos detalhes e eu vou fazer isso realçar. Tarita, então agora eu vou te aguardar lá no escritório, que é onde eu vou te mostrar tudo que a gente conversou através de sensações. Vou fazer lá você sair arrepiadinho. Excelente, será um prazer, Danilo. Muito bom. Eu tive uma ideia para fazer na iluminação aqui dos quartos e também todas as aberturas do pavimento superior. Eu vou fazer uma, só que a Sarita ainda não está sabendo do que é. Eu vou projetar isso e vou apresentar para ela lá no escritório. Eu quero saber qual vai ser a opinião dela. Pelo que eu entendi da nossa sintonia, eu acho que ela vai adorar.